eu matei o meu melhor amigo. Não com um tiro ou uma faca afiada nas ruas estreitas de Alfama, mas com uma verdade que ele me implorou para enterrar no silêncio das noites lisboetas. O bebê que ele embalava nos braços, jurando ser o milagre da sua vida, tinha os meus olhos, e o meu sangue traiçoeiro correndo nas veias. Em Portugal, onde a família é o porto seguro contra as marés do Atlântico, eu destruí tudo o que ele amava, porque o amor, quando envenenado pela mentira, torna-se uma vingança inevitável. Aquele dia começou como tantos outros em Lisboa, com o sol a escaldar as pedras do Chiado e o cheiro de pastéis de nata a invadir as ruelas. Eu, Miguel, 42 anos, um advogado desgastado pelas batalhas nos tribunais do Rossio, onde as palavras são balas e os segredos, minas terrestres. O meu escritório era um cubículo apertado, com vista para a estátua de Camões que me recordava, ironicamente, as glórias perdidas. Mas naquela manhã de verão, o telefone tocou como um sino fúnebre. Era o João, o meu irmão de alma, o companheiro de infâncias selvagens nas praias de Cascais, onde corríamos-nos atrás das ondas, rindo da vida que nos parecia eterna. Miguel, preciso de ti. Agora. A voz dele tremia, não como o vinho tinto que partilhávamos nas tascas do Barro Alto, mas como um homem à beira do abismo. Eu larguei os papéis do divórcio que estava a rever, outro casal despedaçado pela infidelidade, e corri para o Hospital de São João, em pleno coração da cidade, onde o cheiro de desinfetante se misturava ao sal do Tejo. Ele estava lá, na sala de espera, com os olhos inchados e a barba por fazer, abraçando um embrulho minúsculo envolto em azul claro. O bebê. Tomás, como eu o chamara em mensagens febris durante os meses de gravidez da Ana, a mulher dele Ana, a morena de sorriso fácil que eu conhecera numa festa de São João, com fogueiras crepitando na praia e sardinha assada a queimar os dedos. Ela partira há 2 horas, num acidente de carro na autoestrada para Sintra, uma curva traiçoeira, um caminhão que surgiu do nada. O mundo de João desabara num instante, e ele, o engenheiro bem-sucedido que construíra pontes sobre o Douro, agora implorava pela minha âncora. Seu tutor do Tomás, Miguel. Se algo me acontecer, cuida dele. A Ana queria assim. Tu és a família que eu escolhi. As palavras saíram entre soluços, e ele estendeu-me o bebê, cujos olhinhos castanhos, idênticos aos meus, pensei num flash de pânico, piscavam confusos para o teto fluorescente. Eu peguei nele, sentindo o peso leve como uma promessa quebrada. O calor do corpinho contra o meu peito acordou algo adormecido em mim, uma fome antiga, um vazio que preenchera com uísques solitários no meu apartamento em Belém, olhando para a torre que vigiava o mar como um sentinela cansado. Claro, João. Mas... e se não fores o pai? E se houver dúvidas? As palavras escaparam antes que eu as pudesse engolir, envenenadas pela memória de uma noite, há 9 meses, na nossa última viagem a Porto. Ana, embriagada pelo vinho do Douro, os meus braços ao redor dela enquanto João dormia exausto no hotel. Um erro. Um beijo que se tornou mais, num quarto com vista para o rio, sob o luar que Portugal tanto romantiza nas fado melancólicas. Ele riu, um riso amargo quicou no corredor estéril. Dúvidas? És parvo, Miguel? Olha para ele. É a cara da Ana. O meu sangue. Mas os seus olhos fugiram dos meus, e eu soube, ali, que a semente da dúvida já germinava. Aceitei o papel de tutor, assinei os papéis com mãos trêmulas, mas no meu coração, jurei, se o Tomás fosse meu, o João pagaria pelo engano de nos ter unido numa teia de mentiras. Os dias seguintes foram um turbilhão de burocracia e dor. Enterrei a Ana no cemitério dos prazeres, sob ciprestes que sussurravam segredos ao vento atlântico, enquanto João chorava ao meu lado, o bebê no colo como um escudo frágil. A missa foi um ritual católico puro, com incenso e velas tremuluzentes, padres entoando salmos que falavam de redenção, mas nada redimia o que eu sentia, culpa misturada a um ódio crescente por mim mesmo, e por ele, que me arrastara para este inferno. À noite, sozinho com o Tomás no meu apartamento, João recusara-se a ficar, murmurando algo sobre precisar de espaço, eu embalava o miúdo, cantando-lhe fados baixinho, aqueles versos de Amália que falam de saudades impossíveis. Os traços dele, o nariz arrebitado, a curva do queixo, espelhavam os meus, e cada choro era uma acusação. Decidi agir. No consultório discreto do Dr. Almeida, um geneticista em Alcântua, paguei em dinheiro para um teste de paternidade rápido. Discrição absoluta, roguei, enquanto o cotonete roçava a bochecha rosada do bebê. O João nunca soube,
Eu disse que era uma rotina médica pós-acidente. Esperei os resultados como um condenado à fogueira da Inquisição, passeando pelas margens do Tejo, onde os barcos de pesca balançavam como berços abandonados. Lisboa, a cidade das sete colinas, parecia inclinar-se sobre mim, julgando. Quando o envelope chegou, rasguei-o com unhas roídas pela ansiedade. 99,9% de compatibilidade. Meu. Tomás era meu filho. O mundo rodopiou, as gaivotas gritando no céu, o sino da Basílica da Estrela a dobrar como um alarme. Eu, que jurara nunca casar, nunca ter herdeiros para não repetir os erros do meu pai alcoólico em Faro, agora era pai de um ser que o destino me roubara e devolvera disfarçado. Confrontei o João numa tasca escondida numa oraria, onde o fado ecoava rouco das paredes caiadas. Ele bebia conhaque, os olhos vidrados no vazio. É meu, João. O teste não mente. Silêncio. Depois, o copo estilhaçou-se na mesa de madeira gasta. Mentes tu. A Ana. Ela amava-me. Foi um erro dela, não meu. Mas a sua voz quebrava, e eu vi o pavor nos seus olhos, o medo de perder tudo, o filho ilusório, a memória da mulher, a amizade que nos unira desde os bancos da escola em Oeiras. A partir dali, a vingança começou a ferver no meu peito como o caldo verde nas panelas das avós alentejanas, lenta, espessa, inescapável. Não era só raiva, era a dissecação da alma, camada por camada, expondo as vísceras da traição. Eu, Miguel, o racional, o advogado que desmontava mentiras nos tribunais, agora planeava o meu próprio julgamento. O João seria o réu, e o Tomás, a prova irrefutável. Mas em Portugal, onde o sangue é lei e a honra, um fado, ninguém sai ileso de uma rixa familiar. E eu? Eu dançaria até ao fim, mesmo que doesse como o sal nas feridas abertas pelo mar. Os meses que se seguiram foram uma dança macabra pelas ruas de Lisboa, onde cada esquina guardava uma memória envenenada. Eu instalara-me com o Tomás no apartamento maior em Campo de Ourique, com janelas que davam para os jardins onde as crianças corriam atrás de bolas de futebol, ignorantes das tormentas adultas. O miúdo crescia rápido, aos 3 meses, já sorria com dentes que prometiam uma dentuça afiada como a minha. Eu contratara uma ama, a Maria, uma viúva de Setúbal com mãos calejadas de limpar peixe e coração mole como o arroz doce das festas de verão. Ela cantava-lhe canções do Minho enquanto eu saía para o trabalho, mas os meus pensamentos nunca a deixavam. O João, que me ligava todas as noites, implorando visitas, jurando que o teste era uma farsa. És como um irmão, Miguel. Não me faças isto. O Tomás precisa de nós os dois. A sua voz no telefone era um misto de súplica e fúria, e quando nas linhas antigas da cidade. Eu respondia com monossílabos, deixando o silêncio crescer como era nas fachadas renascentistas do Terreiro do Paço. Dentro de mim, o plano tomava forma, não uma explosão, mas uma erosão lenta, como as ondas que minam os penhascos da costa da Caparica. Eu queria que ele sentisse o vazio que eu carregara, o de saber que o amor é uma ilusão frágil, partida no instante. Comecei pelo sutil. Convidei-o para um jantar no meu novo lar, uma mesa posta com bacalhau à brás, o prato que a Ana adorava, cozinhado por mim com lágrimas salgadas na frigideira. Tomás dormia no quarto ao lado, o berço balançando ao ritmo do elétrico 28 que rangia lá fora. João chegou com uma garrafa de Porto Tawny, os olhos vermelhos de noites insones. Obrigado por isto, mano. Sinto a falta dela. E dele. Bebemos, falámos de tudo e de nada, das jogadas de futebol no Estádio da Luz, das raparigas que partilháramos em noites de santos populares, com martelos de plástico e sardinha na brasa. Mas quando o vinho soltou as línguas, eu soltei a isca. E se o Tomás tiver algo meu, João? Não o sangue, mas a herança. O meu pai era um bêbado em Faro, batia na mãe até ela fugir para o Brasil. Eu não quero isso para ele. Ele engasgou com o copo, o rosto pálido como os azulejos frios de uma igreja. Que merda é essa? Ele é meu. A Ana disse-me. Parei com uma mão no ombro, sentindo os ossos frágeis sob a camisa. A Ana mentiu para nós os dois. Mas o teste não. 99,9%. É ciência, não fado. Ele levantou-se, a cadeira tombando como um marinheiro embriagado. Filho da puta. Fizeste isto pelas costas. Eu confiei em ti. Gritou,
e o Tomás acordou, o choro cortando o ar como uma navalha. Eu fui acalmá-lo, embalando-o contra o peito, enquanto João saía porta afora, batendo com força suficiente para acordar os vizinhos. Naquela noite, chorei pela primeira vez desde o funeral, não por ele, mas pelo miúdo que agora era meu, e pelo monstro que eu me tornara. A vingança escalou devagar, como o dor subindo na cheia de inverno. No tribunal, onde eu representava clientes em disputas de custódia, comecei a espalhar sussurros. Um colega, o Rui, advogado de família no mesmo escritório, ouviu a confissão de João numa simulação. Ele sabe que o filho não é dele, mas recusa aceitar. O Rui, com a sua rede de contactos nos jornais como o Diário de Notícias, plantou a semente. Artigos anónimos surgiram: engenheiro de Lisboa em disputa familiar pós-tragédia, paternidade em xeque. Nada direto, mas o suficiente para que os amigos comuns começassem a olhar para João com pena disfarçada, nas cervejarias do Cais do Sodré. Ele revidou, claro. Ligou para a minha ex, a Sofia, que eu deixara em Coimbra anos antes por causa da pressão do trabalho. Ela queria casamento, eu queria liberdade. O Miguel é um mentiroso, Sofia. Ele dormiu com a Ana. Destruiu a minha família. Ela, sempre rancorosa, espalhou veneno nas redes sociais, posts velados sobre amigos que traem nas sombras. Eu li-os no metro, a caminho de casa, sentindo o estômago revirar como o mar em tormenta na ericeira. Mas em vez de raiva, veio uma clarividência fria: isto era o preço da verdade. Tomás, agora com 4 meses, gatinhava no tapete persa que comprara em Mafra, e cada movimento dele era uma âncora, me impedindo de afundar no ódio puro. Uma tarde chuvosa, enquanto o céu de Lisboa descarregava sobre os telhados vermelhos, João apareceu à minha porta, encharcado como um cão abandonado. Deixa-me ver o miúdo. Por favor. Os olhos dele estavam fundos, como poços no Alentejo seco. Eu hesitei, o coração dividido entre o laço de sangue e o laço de anos. Deixei-o entrar, e ele pegou no Tomás com mãos trêmulas, murmurando pai, baixinho. Vi as lágrimas misturarem-se à chuva no seu rosto, e por um momento, odiei-me mais do que a ele. Ele não é teu, João. Mas podes ser o tio que ele precisa. Se mereceres. A partir daí, impus regras, visitas supervisionadas, no meu território. Ele aceitou, humilhado, mas o rancor crescia nos seus silêncios. Eu mergulhava na paternidade como num banho de água gelada do Atlântico em Carcavelos, revigorante, mas cortante. Tomás aprendeu a rir com as minhas caretas, a agarrar os meus dedos com força de futuro lutador de handball. À noite, lia-lhe histórias de Essa de Queiroz, as intrigas de O Primo Basílio, que ecoavam a nossa própria farsa. Mas o sono fugia-me, assombrado por sonhos onde Ana surgia, fantasma de vestido florido, acusando-me: tu plantaste a semente, Miguel. Agora colhe o veneno. O ponto de ruptura veio numa viagem a Porto, para o aniversário da mãe do João. Ela, a Dona Rosa, uma senhora de Vilarinho das Camas com mãos que teciam rendas como teias de aranha, insistira na reunião familiar. Levei o Tomás, e João esperava-nos na estação de São Bento, os azulejos azuis testemunhando o nosso reencontro tenso. O jantar foi no restaurante familiar, com tripas à moda e vinho verde que soltava as línguas. A Dona Rosa embalava o neto, ou seria bisneto. E perguntava inocentemente: quando é que o Miguel arranja uma mulher para ajudar com este anjinho? João explodiu ali, à mesa, o garfo cravando-se no prato como uma adaga. Pergunta ao teu filho traidor. Ele fodeu a Ana e agora quer o miúdo para si. O silêncio caiu como uma portada de ferro. A mãe dele chorou, o pai, um viúvo estoico do Douro, olhou-me com olhos de quem viu vinhas secarem na seca. Eu levantei-me calmamente, o Tomás ao colo, e disse: a verdade dói mais que a mentira, Dona Rosa. O seu neto é meu filho. Saí para a rua molhada de Porto, o granito escorregadio sob os pés, sentindo o peso do escândalo como uma cruz atrás de mim, gritos, pratos a quebrar, o som de uma família em frangalhos. Naquela noite, no hotel com vista para o rio, embalei o Tomás enquanto a chuva batia nas vidraças. A vingança era doce no paladar, mas azeda na alma. Eu destruíra o João, sim, mas pedaços de mim iam com ele. E o miúdo? Ele dormia sereno, alheio ao furacão que o cercava. Mas eu sabia, em Portugal, as tempestades passam, mas as cicatrizes ficam,
gravadas como tatuagens de marinheiro nos braços calejados pelo mar. De volta a Lisboa, o escândalo espalhou-se como fogo em mato seco do interior alentejano. Os amigos comuns, aqueles com quem partilhávamos churrascos em Monsanto e cervejas no Lisboa Factory, dividiram-se em fações. Uns, leais ao João, acusavam-me de oportunista, um lobo em pele de cordeiro que roubara o luto do amigo. Outros, mais cínicos, murmuravam que a Ana sempre fora livre demais nas suas saídas para o Algarve. Eu lia os grupos do WhatsApp silenciados, as mensagens não lidas acumulando-se como faturas impagáveis. O meu escritório tornou-se um campo minado. O Rui, o meu confidente, agora evitava os meus olhos, sussurrando com os estagiários sobre o caso pessoal do Miguel. Mas o pior era o vazio interno, uma erosão que me consumia como o ácido nas gravuras de chiado. Eu olhava para o Tomás, agora com 6 meses, engatinhando pelo chão de parquete polido, e via não só o meu sangue, mas o fantasma da Ana, os cachos escuros, o riso que ecoava nas festas de São Martinho com castanhas quentes nas mãos. Tinha-a amado. Ou fora só o vinho, a solidão de uma vida sem raízes. As noites eram piores, acordava suado, o sonho repetindo-se, eu na cama do hotel no Porto, ela gemendo o meu nome, e de repente, o rosto do João sobrepondo-se, olhos flamejantes de traição. Decidi aprofundar a ferida. Contratei um detetive privado, o Sr. Costa, um ex-polícia de Tomar com bigode grisalho e cheiro a tabaco de enrolar. Quero tudo sobre o João. Finanças, amantes, segredos. Ele assentiu, os olhos frios como o aço de uma navalha. Os relatórios chegavam por e-mail encriptado. João, afundado em dívidas desde a morte da Ana, o carro novo que comprara para impressioná-la, financiado com empréstimos usurários, uma aventura passageira com uma colega de trabalho em Gaia, nada sério, mas o suficiente para eu usar como munição. E o golpe de misericórdia, ele planeara vender a casa em Cascais, herança da família, para começar de novo, sem o Tomás. Armado com isso, marquei uma reunião no Café Nicola, no Rossio, onde os intelectuais de outrora debatiam revoluções ao pé da estátua do Dom Pedro IV. Ele chegou atrasado, o fato amarrotado, o cabelo desgrenhado como ondas revoltas na Nazaré. O que queres agora, Miguel? Já me tiraste tudo. Servi-lhe um galão, o leite espumoso como a ilusão da nossa amizade. Não tudo. A casa em Cascais. Vais vendê-la. Para fugir com o dinheiro da Ana. Ele empalideceu, o copo tremendo na mão. Como sabes? É para o miúdo, juro. Para um fundo de educação. Mentira. Os documentos do detetive provavam, ele negociava com um comprador estrangeiro, um russo com pasta de dinheiro sujo. Usa-o para pagar as dívidas que contrataste para impressionar a Ana, aquela que dormia comigo enquanto tu bebias sozinho. As palavras saíram como veneno, e vi o colapso nos seus olhos, o engenheiro meticuloso, reduzido a um homem quebrado, chorando abertamente no café centenário. Porquê, Miguel? Éramos como irmãos. Partilhámos tudo, as vitórias no rugby em Coimbra, as derrotas amorosas em Évora. Eu inclinei-me, o cheiro de pastelaria misturando-se ao seu desespero. Porque tu me pediste para ser tutor, sabendo no fundo que ele não era teu. Fingiste a dor para me manipular. Agora, sinto que é perder o chão. Deixei-o ali, o garçom olhando curioso, e saí para a praça, onde os pombos bicavam migalhas como abutres. A maternidade, paternidade, perdão, era o meu bálsamo e a minha maldição. Tomás começou a balbuciar, as primeiras sílabas como PA, e quando no apartamento, e eu respondia com beijos na testa suada. Levava-o para passeios no oceanário, em Alcântara, onde os tubarões nadavam em círculos hipnóticos, espelhando os meus pensamentos circulares de culpa. A Maria, a ama, notara a mudança. O senhor está mais magro, mais sombrio. Deixa o passado. Mas o passado era o oceano que nos engolia a todos em Portugal, vasto, imprevisível, cheio de naufrágios como o do Lusitânia nas nossas histórias antigas. O contra-ataque do João veio inesperado, numa carta registada ao tribunal. Ele contestava a custódia, alegando instabilidade emocional minha, citava as minhas noites de insônia, os whiskies vazios que eu escondia nos caixotes. O Miguel é perigoso para o Tomás. Traiu-me, e agora quer o miúdo como troféu. O juiz, um homem idoso de leiria com rugas como sulcos de vinhedo, marcou audiência para Oeiras, perto da praia onde crescéramos. Preparei-me como para uma batalha, testemunhas, o teste de ADN moldurado como uma relíquia sagrada, e o detetive Costa como trunfo.
No dia, o tribunal cheirava a madeira envernizada e café requentado. João entrou de braço dado com a mãe, a Dona Rosa, cujos olhos me imploravam misericórdia como uma Madonna em procissão de Fátima. O miúdo estava comigo, no carrinho, chupando o dedo com inocência cruel. O juiz leu os papéis, o martelo pairando como uma guilhotina. Senhor Santos, tem provas da sua paternidade. João gaguejou, ele é meu no coração, meritíssimo. Eu apresentei o envelope, a percentagem fria como uma lâmina. O silêncio foi ensurdecedor, quebrado só pelo choro do Tomás, que estendeu os braços para mim. Vitória. Custódia exclusiva, visitas limitadas para João. Saí para o sol de Oeiras, o mar brilhando ao fundo como uma promessa de redenção. Mas ao ver o rosto dele, derrotado, envelhecido 10 anos num instante, o triunfo azedou. Liguei para a Sofia, a ex, não por rancor, mas por curiosidade mórbida. Ele contactou-te. Ela riu, amarga. Sim, e eu disse-lhe a verdade, tu foste o melhor que tive, mas o pior para ele. Desliguei, sentindo o peso, a vingança não era uma taça de vinho do Alentejo, mas um absinto que distorcia tudo. Naquela semana, levei o Tomás para Faro, à casa da minha infância, agora uma ruína com telhado furado e memórias de gritos paternos. O avô ausente, o mar furioso na praia da Rocha, tudo me recordava que o ciclo da dor se repetia, a menos que eu o quebrasse. Brinquei com o miúdo na areia, construindo castelos que as ondas levavam, e jurei, ele teria melhor. Mas o telefone vibrou, mensagem do João. Encontro-me contigo no mirador da Senhora do Cabo, em Cabo da Roca. Precisamos de falar. Pelo Tomás. Fui, o coração apertado como um novelo de lã minhota. O vento atlântico uivava, o farol piscando como um olho acusador no fim do mundo conhecido. Ele esperava, encostado à guarda, o casaco a bater como asas de gaivota. Acabou, Miguel. Eu sei que ganhaste. Mas... perdoa-me. Eu sabia, no fundo. A Ana confessou-me semanas antes do acidente. Fingi para não perder-vos. As palavras caíram como pedras no abismo. Ele sabia. Toda a dor, toda a mentira, construída sobre a cumplicidade dele. O ódio explodiu então, puro como o azeite transmontano. Sabias e pediste-me para ser tutor. Para me atares à culpa. Ele baixou a cabeça, lágrimas salgadas pelo vento. Queria que fosses pai dele. Como eu nunca fui bom nisso. Empurrei-o, não com força, mas o suficiente para ele tropeçar na borda. O mar rugia abaixo, convidando. Recuei, horrorizado. Não era assassino. Mas a semente plantada crescia, a vingança agora era mútua, e o Tomás, o inocente, pagaria o preço. O encontro no Cabo da Roca marcou o fim da ilusão de irmandade, mas o início de uma guerra subterrânea, como as minas romanas escondidas nas colinas de Aljustrel. Voltei a Lisboa com o Tomás a dormir no banco de trás do carro, o seu rostinho sereno contrastando com o caos na minha mente. Como ele podia saber? A Ana, com o seu segredo, morrera carregando o peso de nós três, um triângulo de mentiras entrelaçadas como as rendas de bilros que as mulheres de Vila do Conde tecem à beira-mar. Eu imaginava-a no carro, na curva fatal de Sintra, os dedos crispados no volante, talvez sussurrando o nome do Tomás não nascido, ou o meu, ou o dele. Os dias tornaram-se uma rotina de vigilância. Instalei câmaras no apartamento, por segurança, disse à Maria, que franzia o sobrolho com desconfiança luso católica. O João aparecia nas visitas, pontual como um comboio da CP, trazendo brinquedos de madeira entalhada de Braga e histórias de pontes que construíra. Mas os seus olhos, outrora cheios de cumplicidade futebolística, agora sondavam como os de um ladrão na Feira da Ladra. Uma vez, apanhei-o a sussurrar ao ouvido do Tomás, um dia, vais saber quem é o teu pai de verdade, pá. O miúdo ria, alheio, mas eu senti o frio da navalha na nuca. A minha vingança evoluiu para o psicológico, um xadrez onde cada jogada desmontava uma peça da sanidade dele. Espalhei os relatórios do detetive entre os nossos círculos, e-mails anónimos para a firma dele em Almada, sugerindo instabilidade financeira e emocional do engenheiro Santos, risco para projetos públicos. O João perdeu um contrato gordo para uma ponte no Tejo, e os jornais locais, como o Correio da Manhã, farejaram o cheiro a escândalo, profissional de topo em crise pessoal, paternidade contestada leva à admissão. Ele ligava-me furioso,
a voz rouca de noites sem sono: estás a acabar comigo, Miguel. Pensa no Tomás. Penso nele todos os dias, respondia eu, embalando o miúdo que agora gatinhava para os meus pés, agarrando as calças como âncoras. Tu pensaste quando fingiste ser pai. Desligava, o coração martelando como o de um toureiro em salvaterra de magos, perante o chifre iminente. Mas à noite, sozinho com uma garrafa de ginginha de alcobaça, questionava-me: era justiça ou sadismo? O meu terapeuta, um sessentão de Évora com sotaque alentejano lento, dizia: a traição é um espelho, Miguel. Vês o teu reflexo no ódio ao outro. Eu pagava a sessão e saía, ignorando o eco das suas palavras nas escadarias do Chiado. O Tomás, aos 8 meses, começou a dar os primeiros passos tropegos pelo apartamento, caindo e rindo com uma resiliência que me envergonhava. Levava-o ao Parque Eduardo VII, onde os pavões desfilavam orgulhosos sob o céu de porcelana, e observava os pais, casais comuns, com piqueniques de bifanas e sumos de maracujá, invejando a normalidade deles. Uma tarde, enquanto ele perseguia uma bola, uma mulher se aproximou. Que lindo o seu menino! Tem os seus olhos. Era a Carla, uma antiga colega de tribunal, viúva como Ana fora no fim. Conversámos, o sol filtrando pelas castanheiras, e por um instante, imaginei um futuro, ela, eu, o Tomás, jantares de cataplana em Setúbal. Mas o João sabotou isso. Descobriu o meu flerte, talvez pela Sofia, sempre a fofoqueira, e confrontou a Carla num café em Belém, perto dos pastéis famosos. Não te metas com ele. É um manipulador que roubou o meu filho. Ela recuou, olhos assustados como coelhos em leiria, e o nosso embrião de romance morreu ali, afogado no chá de limão que ela derramou nervosamente. Liguei-lhe depois, mas o número estava bloqueado. O ódio renovou-se, ele não parava, como o mar que eroda as falésias da Arrábida. Resolvi contra-atacar com elegância cruel. Organizei um aniversário surpresa para o Tomás, o primeiro, aos 9 meses, no restaurante panorâmico do Hotel Tivoli, com vista para o Castelo de São Jorge. Convidei a família extensa, a Dona Rosa, o tio do João de Viseu, até o meu primo de Lagos. E o João, claro, como tio honorário. A mesa estava posta com lagosta grelhada e vinhos do Dão, o miúdo no cadeirão alto, babando para o bolo de bolacha que a Maria fizera. Quando todos brindaram, ao Tomás, o nosso raio de sol. Revelei o teste de ADN, projetado num ecrã improvisado como num tribunal. Obrigado por estarem aqui. Mas antes de soprar as velas, uma verdade: o Tomás é meu filho biológico. O João soube e escondeu. Gritos, pratos empurrados, a Dona Rosa desmaiando na cadeira com o rosário entre os dedos. O João levantou-se, o rosto púrpura como o vinho tinto derramado, mentiroso. Ele planeou isto para me humilhar. Correu para o Tomás, estendendo as mãos, mas eu barri a porta, o miúdo chorando no colo da Maria. A polícia veio, discreta, um familiar era comissário em Marvila, e levou-o para a rua, onde as luzes de Lisboa piscavam indiferentes. Naquela noite, o Tomás adormeceu exausto no meu peito, o coraçãozinho batendo ritmado contra o meu. Mas eu não dormi, planeava o próximo golpe. O João, agora isolado, vendia a casa em Cascais por tuta e meia, fugindo para um quarto alugado em Odivelas. Os relatórios do Costa confirmavam: ele bebia mais, perdia peso, murmurava sozinho nas tascas. Senti uma pontada, pena. Não, satisfação, misturada à náusea da autoaversão. Em Portugal, vingança-se como se canta fado, com alma exposta, sem pudor. Uma carta chegou então, escrita à mão, com caligrafia trêmula: Miguel, para. Pelo amor de Deus e da Virgem de Fátima. Eu confessei à mãe. Ela chora todas as noites. Se quiseres o Tomás, leva-o. Mas deixa-me viver. Li-a no mirador de Santa Catarina, o Tejo serpenteando abaixo como uma veia aberta. Rasguei-a, o vento levando os pedaços para o abismo. Não acabaria assim. A dor dele era o meu espelho, e eu precisava de o ver quebrar para me reconstruir. O clímax aproximava-se, como São João com os seus fogos que iluminam mas queimam. Convidei-o para uma conversa final, na praia de Carcavelos, onde corréramos rapazes, livres. Ele aceitou, voz fraca no telefone. O sol poente tingia o Atlântico de sangue, e o Tomás brincava na areia com um balde, alheio. João chegou, magro,
o fato pendurado no corpo como uma mortalha. O que mais queres? Sentei-me na toalha, o mar lambendo os pés. A confissão pública. Num jantar familiar, admite tudo. Pelo Tomás. Ele riu, histérico. Estás louco? Isso destrói-me. Mas vi a rendição nos olhos, o engenheiro que construíra impérios, agora ruína. Ok. Mas depois, desaparece da minha vida. Apertei a mão, selando o pacto como num contrato demoníaco. Enquanto o sol mergulhava, o Tomás correu para mim, areia nos cabelos, e eu abracei-o, sentindo o sal na pele. A vingança era quase completa, mas o vazio crescia, o que restava quando o ódio se consumia. O jantar da confissão foi marcado para a casa da Dona Rosa em Porto, uma moradia modesta no Bonfim com varanda para o Douro, onde as uvas amadureciam em vinhedos vizinhos como promessas não cumpridas. Eu viajei de comboio, o Tomás no colo, o clique-claque das rodas e quando o meu pulso acelerado. Lisboa ficara para trás, com as suas luzes noturnas como estrelas caídas, mas o peso seguia-me, a culpa, agora uma companheira fiel, sussurrando que a vingança era um vinho azedo, bom só na primeira prova. A família reunira-se, o tio de Viseu com a sua gaita de foles calada no canto, primos de Vila Real com olhares curiosos, a Dona Rosa no centro, o rosto envelhecido como queixo curado demais, o rosário tilintando nas mãos trêmulas. O João esperava na sala, de pé junto à lareira apagada, o cheiro de lenha velha misturando-se ao de cozida à transmontana que fervia na cozinha. Quando entrei, o Tomás esticou os braços para a avó, e ela pegou, beijando a testa com lábios que tremiam. Meu anjinho. Seja de quem for o sangue. O jantar começou tenso, talheres tilintando como espadas em duelo. Conversa fiada sobre o clima, este ano o Douro dá vinhos de guarda, e o futebol do FC Porto, mas os olhos convergiam para nós dois, como abutres sobre carniça. Serviram o cabrito assado, suculento e aromático com ervas do Jerez, mas o apetite faltava. Eu bebia o vinho verde devagar, sentindo o ácido na língua como premonição. Finalmente, levantei o copo, pela família. E pela verdade, que nos liberta. O João engasgou com o bocado, tossindo. A sala congelou. Fala, João, disse eu, voz baixa mas firme como o granito de Sintra. Ele olhou para a mãe, depois para o miúdo no colo dela, e as palavras saíram aos tropeções. Eu não sou o pai do Tomás. O Miguel é. A Ana. Ela confessou-me antes de morrer. Eu fingi, pedi-lhe para ser tutor, porque queria que ele tivesse um pai de verdade. Perdoem-me. Silêncio. Depois, o choro da Dona Rosa, um lamento que enchia a casa como um fado de Coimbra. O tio praguejou em mirandês, os primos murmuravam, e o João desabou na cadeira, a cabeça nas mãos. Eu observava, o coração um tambor de guerra. Vingança consumada, ele quebrara perante os seus, nu como um náufrago na praia de Matosinhos. Mas o triunfo era oco, como uma catedral sem ecos. Tomás, sentindo a tensão, choramingou, e a avó embalou, cantando uma cantiga minhota baixa. Levantei-me, tocando o ombro do João, gesto de misericórdia tardia. Acabou. Agora, seu tio que ele merece. Saí para a varanda, o Douro negro abaixo, estrelas refletidas como diamantes falsos. O ar fresco do norte limpava a alma, mas não o sangue nas mãos. De volta a Lisboa, o alívio veio misturado a uma depressão que se instalou como névoa no Tejo. O trabalho acumulava-se, divórcios, heranças disputadas, mas eu via ecos da nossa história em cada caso, maridos traídos, esposas vingativas. O Rui, no escritório, aproximou-se um dia, ouvi do jantar. És um filho da mãe, Miguel, mas admiro a coragem. Rimos, amargamente, e ele convidou-me para um copo no Bairro Alto, onde o fado ao vivo cortava a noite como navalha. Lá, sob as luzes vermelhas das lanternas, conheci a fadista, a Inês, voz rouca como o mar em Sagres, olhos que viam almas. Cantou, estranha forma de vida, e as palavras acertaram em cheio, deixei-te entrar na minha vida. E saíste pela porta das traseiras. Bebemos Jaimlets, falámos de perdas, dela, um amor afogado no Índico, minha, a Ana e o João. A vingança é um amante ciumento, disse ela, o fumo do cigarro dançando no ar. Consome-te antes de o outro.
Deixei-a com um beijo na face, mas o seu número no bolso, semente de algo novo. O Tomás, aos 10 meses, disse a primeira palavra clara, mamã. Gelou-me o sangue, eco da Ana. O instinto. Chorei no banho, a água quente como lágrimas do Atlântico, questionando se o sangue bastava para a paternidade. A Maria consolou-me, ele precisa de amor, não de origens. Verdade lusa, prática como o pão de Mafra. Comecei a escrever um diário para ele, entradas sobre os passeios no Jardim da Estrela, as gaivotas no terreiro, as histórias do Marquês de Pombal que reconstruíra a cidade após o terremoto, símbolo de renascimento. Mas o João não desaparecera. Mandava cartas semanais, rabiscadas em papel pautado, descrições de dias vazios em Odivelas, planos para uma viagem ao Brasil, talvez encontre paz nas praias de onde a tua mãe fugiu, Miguel. Uma delas incluía um desenho do Tomás, traços infantis de um pai ausente. Respondi uma vez, vem vê-lo. Sem jogos. Ele veio, e pela primeira vez em meses, jogámos à bola no parque da cidade, em Matosinhos, durante uma visita ao norte. O miúdo ria, correndo entre nós, e por um instante, fomos os rapazes de Cascais de novo. Contudo, a ferida supurava. Descobri, por Costa, que ele planeava processar-me por danos emocionais, uma vingança sua, alimentada por advogados baratos de Gaia. Ri, mas o medo rastejou, perder o Tomás. Não. Contra-ataquei com uma ordem de restrição, alegando instabilidade dele. O juiz, o mesmo de Oeiras, negou, mas advertiu, isto acaba em tragédia, senhores. Pensem no menino. A tragédia veio numa noite de tormenta, o céu de Lisboa rasgando-se em raios como fúria de Zeus no panteão. O telefone tocou às 2 da manhã, Miguel, é o Costa. O João. Tentativa de suicídio. No Hospital de Santo António, no Porto. O mundo parou. Larguei tudo, peguei no Tomás ainda a dormir e corri para a estação de Santa Apolónia, o comboio noturno balançando como um berço em mar revolto. No hospital, o cheiro de éter e desespero, ele, tubos nos braços, o estômago bombeado de pílulas. A Dona Rosa ao lado, rezando ave-marias como metralhadora. Fiz isto? Perguntei ao vazio. Ele acordou fraco, olhos turvos, não. Foi o vazio. Perdoa-me, mano. Abracei-o, o Tomás no intermédio, e chorei como não chorava desde criança. A vingança quebrara-nos aos dois, ele no corpo, eu na alma. Naquela madrugada, sob o dor chuvoso, jurei paz. Mas o dano estava feito, e o Tomás, o pivô inocente, carregaria as cicatrizes num coração que ainda batia puro. A recuperação do João foi lenta, como o vinho do Douro a envelhecer em cascos de carvalho, amarga no início, mas ganhando camadas com o tempo. Ele ficou internado semanas, terapia misturada a sedativos, enquanto eu chutelava entre Porto e Lisboa, o Tomás no colo como passaporte para a redenção. A Dona Rosa acolheu-nos na casa do Bonfim, cozinhando sopas de couve e contando histórias de santos milagrosos de Lamego para acalmar as noites insones. O sangue né, mas o perdão cura, dizia ela, os olhos sábios de quem vira guerras e fomes no pós, 25 de abril. Eu revelei tudo à Inês, a fadista, numa noite de fado no Senhor Vinho, em Lapa. Ela ouviu, o violão choramingando ao fundo, e depois, canta a tua dor, Miguel. Não a engaias. Gravei uma cassete, antiga escola, com as nossas conversas, para o Tomás um dia ouvir, a voz rouca dela, a minha trêmula, sendo a tapeçaria da nossa loucura. Tornámo-nos amantes, devagar, passeios pelo aqueduto das águas livres, piqueniques com queijos de azeitão e conversas sobre o que viria, ela com o seu sonho de abrir uma casa de fada em Alfama, eu com o miúdo como centro do universo. O João saiu do hospital magro, mas com uma clareza nova nos olhos, como o céu de Évora após a poeira alentejana. Mudou-se para um apartamento pequeno em Foz do Douro, perto do mar que tanto curava os portugueses melancólicos. As visitas tornaram-se regulares, fins de semana alternados, ele levando o Tomás para a praia de Miramar, eu ficando com fotos no telemóvel, o miúdo a chapinhar nas ondas, rindo com o tio, que agora era honestamente isso. Obrigado por não desistires de mim, disse ele uma vez, enquanto bebíamos cerveja Superboc num quiosque de Lessa da Palmeira. Eu merecia pior. Ambos merecíamos, respondi, o sal do mar nos lábios. A amizade renascia frágil, como uma oliveira no Alentejo seco, raízes profundas mas tronco marcado por secas. Partilhávamos custódia legal,
Eu o pai biológico, ele o emocional, uma hibridez lusa, prática como o bacalhau com natas, misturando o melhor dos dois mundos. Tomás crescia voraz, aos 1 ano, andava firme pelas ruas de Lisboa, apontando para os elétricos amarelos e gritando trem. Celebrei com uma festa no Jardim do Estrela, balões e um bolo de bolacha caseiro, a Inês cantando a imoraria para os convidados, família mista agora, Dona Rosa dançando com o tio de Viseu, o João sorrindo ao lado. Mas sob a alegria, cicatrizes, ele evitar álcool, eu terapia semanal com o alentejano de Évora, desenterrando o pai ausente, a mãe fugida. Um dia, em Faro, regressei à casa da infância com o miúdo e a Inês. A ruína agora era minha, comprar com o adiantamento de um caso ganho, restaurante telhado e paredes com mãos de carpinteiro local. O mar da rocha rugia a aprovação, e o Tomás correu pela praia, conchas nas mãos minúsculas. Pai, chamou, e o coração inchou, não de sangue, mas de escolha. O João ligou nessa tarde, como está o nosso rapaz? Bem. Vem cá no Natal. Traga o vinho do Douro. A vingança, afinal, fora uma ilusão, um fado que cantamos para exorcizar demónios, mas que nos prende nas cordas da guitarra. Portugal, terra de saudades e renascimentos, ensinara-me, o sangue liga, mas o amor reconstrói. Tomás, com os meus olhos e o riso da Ana, era o ponto sobre o abismo que caváramos. E nós, Miguel e João, irmãos por escolha, caminhávamos agora lado a lado, as sombras encurtando ao sol pleno do Tejo. Anos depois, contaria esta história ao Tomás, não como drama de traição, mas como lição de humanidade, em Lisboa ou no Porto, no mar ou na montanha, a família não é dada, é forjada no fogo da dor. E eu, o vingador relutante, aprender a perdoar, primeiro o outro, depois mim mesmo. Porque no fim, como num fado perfeito, o silêncio após a última nota é o mais belo.